Pra galerinha, galerinha, deixa eu caçar um negócio aqui, pôr essa água aqui, partiu. Lá vamos nós de novo dentro de uma bagunça de códigos defeituosos. Dessa vez o portal está sobre você, algumas centenas de metros. Ai, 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 vou ligar o chat aqui. Pula. Certinho. Tanque de guerra. Nossa, 44. A luzinha não é pra passar. Ok, como antes, nada de enrolar. Memórias não terminadas são perigosas demais. Você precisa encontrar uma saída. Vou te guiar o melhor possível. Só pra eu ficar esperto, foi só no lombo. O cara tá mantendo um cai. Massa, velho. Soldados são fantasmas do avião, não? Quem tá controlando o avião, pô? Menos com a espadada, vai não. Deviam, se fosse que as espingardas dos bonecos dão na gente lá. É hit kill. Para esses pontos 50 aí dá nem cosca. Lá está a sua saída. Corra! Com vontade de pular daqui. Calma aí, pera lá. Aí também é sacanagem. Aí, ó. Porra, mano, tô cercado com
Paramos farpado. Tá perto, tá perto. Sai, sai, sai. Ele tá feio. Ficou feio. Bebam água. E voilà! Voltamos! Obrigado, Diácono. Vamos tentar manter as transferências no mínimo, certo? Ei! Isso cabe inteiramente ao seu iniciado, amigo. Não sou eu que estou deixando tantas pegadas digitais em Paris que dá até pra confundir com patas de cachorro. Vamos chamar se precisarmos de você. Vai acontecer. Vamos fazer essa aqui, só pra variar o negócio. Não. Não. Não abre uma nova, mano. Também... mil, mano, eu fiz coisa demais pra ter só 13 mil. Situação. Um pouquinho. Mano, eu não faço dinheiro. Olha isso, eu fiz um tanto de missão. 13 mil. Eu vou comprar uma peça aqui boa. Esse aqui foi... Esse comeu, poxa. Ah, não. Esse aqui é upgrade, mano. Minha foi cara.
Ele tinha só 5 mil. As coisas, pai. L'odeur des rues doit être moins forte. Não dá, essa roupinha é muito feia. Usar skin mesmo não dá. Não consigo. Ué. Isso aqui tinha aberto. Não tinha. E aí, Belic. Do Rosa Camesi. Ele se chama assim, original, e finge ser um pouco maluco. Eu tinha acabado com esse cara na mas porrada. É bem brilhante em ajudar pessoas a escapar da guilhotina. Tenho suspeitas sobre ele. Gostaria que conquistasses a confiança dele salvando-o de uma cara emboscada. Tem peito, que emboscada? A que está prestes a acontecer na casa dele. O Hotel Foubert. Salva-o. E, como agradecimento, talvez sejas admitido na liga secreta dele. Bip. Estás aqui para se encontrar com o Sr. Reginald. Quer te juntar à Liga Camisinha? Bom homem. A Liga Camisinha? Talvez seja um membro. Não vou dizer. Uma emboscada? Não posso ser apreendido justamente quando meus planos estão se realizando. Se me ajudares a segurá-los, senhor, terás minha gratidão. Atrás dele, homens! Matai o Rosa Carmesim! Tu és um irmão para ti.
Passou direto. Muito bom. Pareces o tipo de pessoa que seria útil na minha organização. Ora, ora, eu chamarei uma nação irá. A gente como tu, maldito animal. Ei, quem é que te nomme Grand Vizir? Com 10 pontos de skill, velho. Delt. Preciso de um pouco de ajuda. O Conde de Choisy será preso hoje.
Ele é um homem honrado, certamente não merece a guilhotina. A Liga Carmesim e eu estamos ocupados em outra coisa. Podes evitar sua prisão? Ele vive na Rue de Bar, logo ao sul da igreja de Saint-Gervais. É treta. Algo não está certo. Levai o que quiser, diz homens. Tem coisas boas aqui. Onde está a esposa dele? Verei o que posso encontrar lá dentro. Quem é essa? Não vou sair. Eles o levaram. Meu marido. Carregaram-no além da igreja. Eles falaram em guilhotina. Puta merda. Meu Deus. Descobri notícias perturbadoras sobre o Rosa Carmesim. O homem que você resgatou, o Conde de Choisy, é um templário. Todos os nobres salvos pelo Rosa Carmesim são templários. Fique sabendo que o Conde está prestes a ser levado para fora de Paris em uma barca. Ela está atracada próxima ao Hotel Foubert. Certifica-te que o Conde não fuja. E depois, assassine o Rosa Carmesim. Rosa Carmesim. Ce qu'il est drôle. Je sais pas, Léona.
alto. É, tu, cidadão. Havemos perdido quelque chose? Tanto temos que ter certeza que está tudo pronto. Idiotas! Prepara-te. Levaremos alguns dias para chegar à Inglaterra. Não pode se acelerar? Pode perder. Lembra-te. Panos. Kill me. O que foi isso? O que foi isso? Leitor, morre! Não vá! Que era doce. Thank you.
Vamos lá fazer uma da story. Arlô, olá. Chamaste? Senhor Dorian. Temos uma tarefa para ti. Mais trabalho pesado, eu imagino. Dois assassinos mestres estão mortos, um pelas tuas mãos em defesa de um templário. Considera-te com sorte por teres de enfrentar essa punição. E, Germain? Não é mais tua preocupação. Ontem à noite, a Comuna de Paris declarou-se em insurreição aberta contra o rei. Enquanto conversamos, 20 mil revolucionários estão sitiando as Tuileries. Até a Guarda Nacional está no limite. Alguns deles se uniram aos revolucionários. Ao que parece, a França está dividida. E isso não nos agrada? O povo está lutando pelo que lhe é devido. Liberdade, igualdade. Se estivéssemos em uma balança simples que precisa ser reequilibrada, tu estarias correto. Mas a verdade é mais complicada. Ao colocar os assuntos de Mirabeau em ordem, deparamos-nos com certas correspondências de natureza real. Mirabeau estava em contato com o rei? E ele foi muito menos discreto do que deveria. Se as cópias dessas cartas ao rei forem publicadas, os templários estariam em posição de expor e eliminar os nossos agentes na França. E eu preciso entrar e recuperá-las antes? E rápido. A guarda suíça está em desvantagem. Eles devem ser derrotados antes do cair da noite. Não vai ser o primeiro palácio que eu invadi. Preparar! Apontar! Fogo! Bom trabalho! Voltai aos postos! Vida longa, revolução! Vida longa, revolução! Francamente, a qualidade da retórica entre manifestantes sanguinolentos esses dias. Thank you.
Aqueles que nos opõem... Eles o quê? Não deu tempo para escutar? Outro não, pô. Foi cover kill. Não som. Ah.
fracos. Vem, Tony Zé. Será que eu estou ouvindo coisas agora? Ah, não, vem cá. Olha só pra isso. Onde vai ter três alarmes, velho? Certamente não pareces um revolucionário com sede de sangue. Embora o capuz seja um tanto assustador. Servindo como guarda dos fundos, o que convenientemente coloca diversas portas trancadas entre ti e o combate. Ah, mas eu nem estou aqui. Não oficialmente, pelo menos. Mas quantas vezes se tem a oportunidade de mexer no estúdio privado do rei? Em busca de algo em particular? Segredos de Estado, correspondências privadas, tesouros pessoais, esse tipo de coisa. Espero que não estejamos de olho no mesmo prêmio. Explica. Certas cartas escritas ao rei, com potencial de mal-entendidos, caso caiam nas mãos erradas. Entendo.
Bem, talvez possamos ajudar um ao outro. Acredito que o rei tenha construído uma câmara escondida por aqui. Se pudermos encontrá-la. Eu, né, no caso. Tu dizias? Muito bom, meu amigo. Incrível. Encontraste o prêmio? Uma cornucópia. Sim. E tu? Sim, acho que... Sim. É isso. Isso deve resolver. Posso sugerir uma retirada? Rápido. O que é aquilo? Nossa saída. Podes me cobrir? Não entra para criótico. Isso te custará. Muito bem. Para de repetir. Oxe, não te interessa. Vamos lá. Procurai tudo. Eu quero aqueles documentos. Ele. Droga. Sim, o Capitão Will tem esse efeito nas pessoas. É amigo teu? Um espinho persistente que ainda não consegui arrancar. Ele tem informações que eu preciso. Preciso voltar pra lá. Nessa confusão, jamais irá encontrá-lo. Vem comigo, eu tenho uma ideia melhor. Tu te viraste bem lá atrás. Tu nunca pensaste em prestar serviço militar? Eu não gosto de seguir ordens. Ah, a ruína de generais e estadistas de toda parte. Um individualista. Conheço a sensação. Homens como nós têm uma grande vantagem sobre a maioria no exército. Podemos pensar por conta própria. Se entrasses hoje, serias um marechal em 10 anos, garantido. Uma oferta generosa, mas não. Um homem deve seguir os rumos do seu próprio coração. Procura-me caso mudes de ideia. Bonaparte é meu nome. Napoleão Bonaparte. Segundo tenente da artilharia. Por enquanto. Arnaud Dorian. Ele muito prazer. Napoleão, mano. E como favor pessoal, se alguém perguntar, eu nunca estive aqui. Assisti a tudo de uma loja de móveis do outro lado do carrossel. Um rosto na multidão. É claro. É nada, João. Trouve-toi un autre protecteur. Não, je te dis. Ah, não, não. Pleure pas. Ah,
E agora? Só um momento. Seria bom proteger-te. Está tudo bem, senhor? Sim, cabo. Exime o tiro. Exercícios regulares são essenciais ao sucesso de um regime. Devemos ir, senhor. Nos despedimos. E quanto a Ruin? Dá-me alguns dias. Verei o que eu posso descobrir sobre o seu posto atual. Talvez eu possa arranjar um encontro. Sorte. Acabou-se. Pô, valeu pela inscrição aí. Tamo junto. Bora, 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 bora. Os jornais me ridicularizam até não poderem mais. Dizem que a nova máquina é um carrossel. Imagina, eu criei um método humano de execução e os jornais não fazem nada a não ser publicar relatos negativos. Podes publicar este artigo enfatizando as vantagens da guilhotina? E então sorrateiramente substituir os jornais vendidos nas ruas pelos novos? Mas, meu caro doutor, não concordas que o propósito de uma execução é mostrar ao povo a terrível retribuição do Estado? O propósito de uma execução é apenas encerrar a vida de um criminoso. Que foda. Je suis...
Bye bye. Para onde vais? Nós adoraríamos mostrar-te a bela vista do topo de um pique. Parado aí, cidadão! Acabe com o desgraçado! Meu Deus, né? Nossa senhora. Tá como? Na verdade, isso é apenas dinheiro, velho. La garde. Mais finalement, meu novo apprenti. Ah non, vaut mieux prévenir la garde. Isso. Mano, que tanto. Plante de jornal. Dói mais que o tiro do avião, com certeza. Mano, eu só não entendi o que ele tem que fazer. Desgraça nacional! A nova máquina removeria todo o espetáculo das execuções públicas. A máquina milagrosa do Dr. Guillotin corta cabeças num piscar de olhos. Il ne reste que cendre et décombres. Com licença. Que foi isso? Je ne pars maintenant. Je
Regardez-le faire. Corre, corre, corre. Oh, como está, senhor? Agora? Desgraça nacional! A nova máquina removeria todo o espetáculo das execuções públicas. A missão é chatinha. O último, até que enfim. Ainda nem chegou. Desgraça nacional. Tem 1% já, velho. Hoje de manhã fui acossado por 3 homens que carregavam a cabeça de uma pobre alma em uma estaca. Confundiram meu uniforme por uma marca de nobreza e exigiram que eu gritasse Vida Longa República para provar minha lealdade. Suponho que distribuir insígnias tricolores esteja fora de moda. O que fizeste? Eu gritei Vida Longa República. Um homem de princípios. A vida é mais valiosa do que a dignidade. Mas... é isso que acontece quando se entrega o governo a lunáticos famintos e o exército a selvagens com sede de sangue. Ruil. Queria atribuí-lo a alguma unidade em que ficasse fora do caminho. Mas ele redefine o termo amigos poderosos. Ele é intocável. Mas tu sabes onde posso encontrá-lo. Correm rumores no quartel de que ele e seus comparsas planejam marchar sobre o Grand Châtelet hoje à tarde. Se ele sofresse algum acidente, poucos franceses sofreriam. Minha carreira, certamente não. Bom, praticas os teus discursos. Pratica-tes.
tenta nada. Aqui, rapazes! Encontre-me o carcereiro! Depois, velho. Vou descansar um pouco. Falou, valeu.